Fala galera, aqui é Ricardo Ventura, psicanalista e cientista comportamental com foco na linguagem silenciosa. E você está no Não Minta Pra Mim, o canal que tem o maior índice de acerto e análise. Sim! E se você quer aprender o que eu faço, é muito simples. E tempos em tempos, nós disponibilizamos a jornada do Não Minta Pra Mim. É um curso totalmente grátis pra você, uma semana inteira de curso. É online, você pode participar de qualquer parte do mundo e é ao vivo. Você interage comigo e no final, você ainda pode receber um certificado. Olha que bacana isso. Ricardo, como é que eu faço para saber qual vai ser a próxima jornada? Escreva-se em nãomintapramim.com.br. Quando se aproximar da data, nós vamos te avisar. Então lá, se cadastra, tem várias maneiras de você ser avisado por e-mail, pelo WhatsApp, grupo de Instagram, enfim, várias formas ali para você não perder essa data, essa oportunidade. E hoje vamos analisar quem? Você já deve ter ouvido falar ou não, se você nunca ouviu falar nesse casal, que é o Leon e a Nilce. São um casal de youtubers, influencers, pré-históricos ali no YouTube, já estão há muitos anos, acho que 11 anos já de canal. E eles moram no Canadá. Eles têm um canal que chama Coisas de Nerd. E eles têm outros canais também, Cadê a Chave? Vários canais e variedades ali sobre o lifestyle, sobre o que eles pensam, sobre gamers, sobre tudo. Enfim, e nesse episódio, a Nilce fica tiririca porque ela é enganada. Mentem para ela em relação ali um serviço que iam invernizar o deck, iam deixar o deck ali novinho. E aí o cara fala, tá bom, é isso aí. E ela conta toda esta saga. Mas o que chamou a atenção de Ricardo Ventura, porque eles colocaram no título do vídeo, não minta pra mim. E olha que interessante, no meio do vídeo, em algum momento, se não me engano, ela diz, putz, se porventura. Então acho que o algoritmo do YouTube, pelas coincidências da vida, pegou lá o título, não minta pra mim. E como ela disse Ventura dentro do vídeo, o algoritmo disse, opa, deve ser alguma coisa aí com o Ricardo Ventura. E começou a colocar isso pros meus inscritos. E aí a galera começou a me marcar, Ricardo, olha que legal, chama Não Minta Pra Mim, vai lá, dá um comment e tal. E eu decidi fazer uma reação aqui, uma análise sobre os fatos, que vai ser muito, muito legal. Não é se a pessoa tá mentindo ou não, mas como vocês sabem, análise silenciosa não é só para apontar o dedo, mas é para você entender a comunicação que está acontecendo ali. E aqui a gente tem um grande erro de comunicação que eu vou falar no final dessa análise e também as conclusões para a vida. O que você pode fazer para não cair na mesma arapuca de Leon e Nilce. Então, taca ali play e vamos pra lá. Chegando aqui, pessoal, lembre-se, beba água, beba muita água. E se você quer continuar recebendo esse tipo de material, é muito importante que você se torne relevante para o YouTube. Como é que eu faço isso, Ricardo? São apenas 4 passos. Primeiro, perceba se você está inscrito no canal. Muitas vezes o YouTube tira a tua inscrição por falta de atividade. Inscreva-se no canal. Depois, aperte as notificações, aperte o sininho. Além disso, você precisa dar o like nesse vídeo, em todos os outros que você assistir e também comentar alguma coisa. Comente, nem que seja, YouTube, eu tô aqui. Dessa forma, feito isso algumas vezes, você se torna prioridade para o YouTube, beleza? Agora sim, vamos para a análise. Eu trouxe o Emerson para contemplar a minha glória. Vocês viram que eu lavei o deck e ficou muito perfeito. Lavado, muito bem lavado, né? Ficou limpo. Parabéns. Lavei. Olha lá, lavei muito bem. Aí ela já. Vamos lá, dá uma olhadinha nisso. Vocês viram que eu lavei o deck e ficou muito perfeito. Lavado, muito bem lavado, né? Então vocês veem aqui uma tocada no nariz, talvez eu inconsciente dizendo, cara, não ficou tão perfeito assim não. Foi uma lavadinha ali e tal, mas não foi com essa perfeição toda, né? Vamos lá. Inclusive aqui o rapaz, que eu não sei quem que é, deve ser amigo deles aqui, já faz uma boquinha de que incapacidade, incompreensão, tá vendo? Ficou limpo, lavei até lá em cima, ó. Ficou branco. Contratada. Olha lá. Ficou branco, lavei até lá em cima. Você vê aqui, ó. Já dá uma travada de boca aqui, ó. Ó, olha aqui, ó. Olha aqui, atenção! Olha aqui o gesto apaziguador. Dá uma travada de boca. Olha lá, meteu até uma linguinha também, né? O que acontece? Deixa eu contar pra vocês, porque nada é simples na nossa vida, nada é simples. Olha aqui que legal, o Joey Navarro falou pra mim muitas vezes isso, né? O quanto que colocar a mão nos olhos e eu não querer ver o que está acontecendo. Muito legal. Então fique atento que daqui a pouco vai ter uma entrevista exclusiva, um bate-papo com o Joey Navarro, o maior especialista em linguagem corporal do mundo. E a gente trocou ali figurinhas, foi muito legal. Vamos lá. A cara do Emerson acompanhando o drama. Lá veio o deck. Ele ali já criando ali uma micagem e tudo mais. Vamos lá.
porque ia vir uma galera aqui. Ah, eu baixei um pouquinho a rotação porque ela fala muito rápido. Essa Nilson, ela é ligada nos 420, né? Vamos lá. Fazer a restauração do deck. Aí, belo dia, veio o moço aqui fazer a restauração do deck. Eu falei, beleza, moço, vou te deixar trabalhando. Esse é um dos primeiros problemas. Deixar trabalhando alguém que você nunca viu, não conhece o trabalho e deixa trabalhando. Depois eu vou pontuar isso lá no final. Vambora. E o moço, sim, muito simpático, ele veio, trouxe a tinta. Gente, quando eu vim no deck, o cara não tinha feito o que a gente contratou. E o que será que a gente contratou? Vamos lá. Ele fez outra coisa. Ele que não só foi contratado. Não foi contratado. Esse trechinho aqui foi eu tirando a tinta na base da lavadora. Mas eu não consegui tirar tudo. Ficou esse negócio aqui. É, só lavou, né? Não deu uma lixada, não deu ali pra tirar, né? Quando você vai envernizar, você precisa tirar toda a superfície antiga para que justamente o novo verniz, ele entre na madeira e fique realmente uma hipermeabilização ali. Porque se você deixar algum resto, vai descolar. Isso é fato. Vamos lá. Eu pensei, os caras vão vir com a máquina de lixar. Eu pensei. Então aí que tá. Será que foi realmente colocado todos os quesitos no contrato? Ou eu pensei? Porque às vezes os dois lados estão pensando uma coisa e a gente faz a leitura mental. Isso é muito interessante na narrativa. Olha aqui, ó, são 7 aspectos, não é somente as microexpressões. E a gente ensina muito a fundo a leitura mental, o quanto às vezes a gente acredita que ouviu a pessoa falando. A gente tem certeza que aquilo foi dito, porque eu imaginei, ficou muito intrínseco ali, subliminarmente, mas de verdade não foi dito, não foi combinado. Não estou dizendo que foi isso que aconteceu aqui. Era até importante depois a gente, se tivesse o print lá, como ela diz, lá o que foi realmente combinado, para entender se realmente estava ali todos os itens, todo o checklist, ou foi... Não, mas você disse que lixar. E o que é lixar? O que é limpar? O que é deixar preparado? Porque parece que ela tinha que deixar o deck preparado para ele pintar. Ela subentendeu que, de repente, era só lavar? Era tirar o antigo? O que é isso aí? Então a gente vai ver lá no final que, às vezes, a gente acredita que o outro está nos entendendo e o outro acredita que também a gente está entendendo ele. Vambora. Isso, inclusive, serve para DR, cara. DR é uma doideira. Vambora! Vou tirar o resto, vai deixar tudo certinho e regular. Mas ele não fez... Beba água. Isso, ele simplesmente veio e tacou verniz em cima. Mas não era isso que era pra fazer. Não era isso. Na hora que eu... Então, não era isso. A incapacidade, incompreensão. A gente não tá feliz. Ele tá mais infeliz que eu. É. Ficou até um pouquinho bravo, mordeu aqui o maxilar. Aquela pessoa ali ficou brava. Esse aqui é o Leon, que acho que é o marido dela. Na hora que viu... Tá feliz, Leon? Se você pinta em cima do verniz e tá desgastando, na verdade ele não tá grudado na madeira. É isso aí. Aquele que tá soltando vai soltar e vai tirar o novo também. Você tem que aplicar direto na madeira. É isso aí. E eu não sei nem porque o cara aplicou. Isso obviamente é coisa que você nem... Podia, você tinha que olhar e tá errado. Então, não, óbvio. Vocês entenderam? Tá óbvio que tá errado. Será que tá óbvio? O que foi combinado de fato? Pintar o deck? Pra quem ficou a responsabilidade de lixar? É, pra quem ficou a responsabilidade dessa parte, dessa preparação? Não, mas é muito claro isso. Será? Acredite se quiser. Tem muita coisa em serviços, cara. Se você não contrata... Não vão fazer, simples assim, não estou dizendo que não foi esse caso, mas está parecendo muito que tipo, é preto no branco, é um mais um, pão, pão, queijo, queijo. Você contratou o quê? Para pintar? Eu vou pintar. Poxa, mas espera aí, é óbvio que teria que lixar, preparar? Não, eu dei o preço de pintar. Você quer a preparação? Eu vou dar outro valor para você. Não estou dizendo que foi o caso, mas parece muito isso. Vamos lá. Acho que a sua mulher faria melhor. Sem dúvida. Ah, não, isso com certeza. Não estou falando nem de forma irônica. Com certeza. Essa pessoa está aqui arrumadinha, ele não anda assim não, viu, gente? Estou arrumado para brigar. Ele... Ótimo, estou arrumado para brigar. Me parece, não sei se é isso ou não, que ele foi
entrar ali em contato presencialmente com esse prestador de serviço, com essa empresa. E acredite se quiser, não sei se você é novo aqui no canal, mas o rito da mensagem, que é mais um item aqui do protocolo, diz muita coisa. Suas roupas dizem, sua maquiagem diz, o seu cabelo diz, o seu perfume diz. Então imagine se o Leon fosse lá de bermuda, camiseta branca, discutir alguma coisa. Acredite, por mais que ele tenha argumentação, vão ouvir essa pessoa de outra maneira. Eu até comentei isso na última live com a delegada Larissa, foi muito legal. Se você não me segue no Instagram, vai lá seguir, não minta para mim oficial, tem muita coisa exclusiva lá no Instagram. Vai lá, que é muito importante para você entender a linguagem silenciosa em outros aspectos. Nós estávamos comentando o julgamento da Elise Matsunaga, o quanto que a defesa pediu para trocar as roupas dela, para que ela fizesse uma outra tintura no cabelo, não fosse a tintura vermelha. Então, a roupa, sim, diz muito de você e te dá ou não poder. Acredite se quiser. Eu sempre falo isso, eu tenho um treinamento que é o Extreme Speaker. Eu sempre falo para as pessoas, você pode acordar de manhã ramelento, com aquela camisa escrito Posto Valetão, né? aquele moletom ali todo esgarçado, entendeu? E pode sair para o mundo. A sua essência vai continuar a mesma? Vai. Mas você vai conseguir conquistar alguém assim, com bafo, com cabelo todo esgrenhado, com a barba mal feita? Hein? Não vai. Então não é porque a tua essência... que você vai... As pessoas não enxergam a tua essência, as pessoas não enxergam a tua alma, as pessoas enxergam o que você mostra para elas. Por isso que é muito importante a linguagem silenciosa que está em volta, né? Não só as microexpressões, mas o que, que eu tô passando com essa comunicação. Bora lá. Veio para brigar. Veio para brigar. Aí os caras só olharam... Ó, imagina isso, imagina esse cara aqui chegando para discutir alguma coisa. O cara fala, rapaz, toma banho. Não dá pra você ficar cabelo... Mas Ricardo, meu corpo, minhas regras. Beleza, seu corpo, minhas suas regras. Meu corpo, minhas regras. Esse que é a cultura, a sociedade, as regras não ditas vão falar muito de você. Simples assim. Você quer andar de sunga de crochê? Não tem problema, bicho. Mas as pessoas vão ter uma leitura de você, que pode ser errada. Esse é o problema. Bora lá. Pra cara dele e falaram, sim senhor, não, a gente vai fazer tudo de diferente. Se o Emerson vier de... Se o quê? Calça jeans? Não, calça preta. Se ele vier de calça preta, cabeça social, você sabe. Que veio pra brigar, meu amigo. Você tá em perigo. Não, os caras nem argumentaram. Olha lá, nem argumentaram quando ele foi lá tomar as frentes. Porque parece que ele foi o intermediador, parece que ele foi a triangulação ali do que era pra ser feito. Aqui no Canadá, se você for contratar qualquer serviço... Não, no mundo, inclusive. Assine um documento. Isso é importante. Assine um documento e detalhe, saiba produzir esse documento. Porque não adianta só você assinar e não ler. Não adianta você só assinar e não entender o que está acontecendo. Mas eu vou te dar umas dicas no final, porque eu trabalho com isso há 30 anos. Depois eu vou falar lá no final. Vamos embora. Em qualquer lugar. Em qualquer lugar onde você esteja. Mensagens, textos, prints do... Agora vamos lá, ele vai falar prints do WhatsApp, do Instagram, mensagem. Isso pode valer ou não. Tem uma dicasinha muito importante para se fazer valer isso aí, porque senão vai ser mais uma briga. Então esse lance, mas eu falei com você no WhatsApp, eu vou te dar uma dica muito importante lá no final. Vamos embora. Instagram, tudo que você puder ter registrado, porque a gente está resguardado. Isso só tá rolando também porque a gente tem tudo documentado. Até vim pro deck pra explicar pra vocês o que que acontece. Os caras vieram, disseram que iam resolver. Só que aí, quando saíram... Ela tá indignada, né? Você vê a tonalidade de voz, o ritmo, o pá, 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 pá. Ela tá muito indignada, vamos lá. Aqui, mandaram mensagem dizendo, não, mas foi feito o que foi combinado. Eu tava... Então, foi feito o que foi combinado. E você percebe que a tonalidade de voz dela, o pitch vocal, ele dá uma subida e ela se afasta. Vamos ver de novo? E quando saíram daqui, mandaram mensagem dizendo, não, mas foi feito o que foi combinado. E aí, ó, a submissão. Será realmente que estava extremamente explícito ali no que foi pedido e tudo mais? Não estou dizendo que sim ou que não, mas eu acho que realmente há um problema de comunicação aí do que foi desejado para ser feito e o que foi ofertado. Vamos lá. Eu estava achando que era um mal-entendido na comunicação, mas agora, depois das mensagens do cara dizendo que o serviço foi feito, que ele não vai devolver nosso dinheiro e nem vai vir completar a obra... Incapacidade, incompreensão aqui do Léo e agora até um pouquinho de raiva. Eu cheguei à conclusão de que a gente se deu mal na contratação do serviço. A gente tem tudo registrado, inclusive o cara mentindo para a gente. Então a gente vai... Não minta para mim! Aí...
ter uma aula agora de como funciona o sistema judiciário do Canadá. Inxalá. Aqui o Johnny Navarro também disse para mim que ele chama isso de narizinho de coelho, né? Aqui ele tá com aversão e ao mesmo tempo com um pouco de desdém, né? Há um sorriso com aversão, que ele chamou isso aqui de nariz de coelho. Vamos, Johnny Navarro, como eu disse mais uma vez, é o top one das galáxias e tudo mais, é um senhorzinho muito simpático. Trabalhou 25 anos no FBI e é uma figura muito, muito simpática. E quem sabe, quiçá, traremos ele para o Brasil. Vamos embora. A gente vai entrar na briga, porque por um motivo moral. O cara tá achando que a gente é besta. É. Se ele tivesse pedido desculpa. Não, é o seguinte. Talvez... Ó, de novo a aversão do Leon, né? Se ele amolecesse o meu coração, gente. Mas o cara tá achando que a gente é realmente besta. Sim. Eu posso ter o jeitinho de andar e o jeitinho de falar. Jeitinho de andar. Isso é uma máxima muito popular que as pessoas dizem assim. Olha, eu posso ter o jeito de andar e o jeito de falar de trouxa, mas não sou trouxa, não. Vamos lá. Mas eu acho que rolou ali um negócio dele, meu inglês não é a primeira língua, eu não ser fluente e tudo mais, o cara... Cara, isso é uma verdade no mundo inteiro. Eu tenho alunos no mundo inteiro e muitos me relataram isso, mas muitos. Aconteceu até comigo também, mas deixa eu falar dos alunos e depois eu falo do que aconteceu comigo. Muitos dizem que quando estão pedindo alguma coisa, estão contratando, resolvendo um problema, e a pessoa percebe que aquela pessoa não domina a língua, não é a primeira língua dela, as pessoas meio que dão, sabe, vai de qualquer jeito, vai, não vai dar valsa, ou não vou resolver. Fique satisfeito com isso, porque é isso mesmo, saca? Isso acontece muito. Teve uma vez que eu aluguei um carro em Veneza. Eu estava lá em Itália, em Veneza, e eu cheguei e atrasou o voo. Então eu falei, olha, eu vou retirar o carro às 9 da manhã. Só que eu cheguei para pegar o carro às 11. Aí o cara veio numas de tipo me tirando. Não, mas aqui no contrato você está dizendo que você ia pegar às 9? Eu falei, a partir das 9. Aí ele deu uma, mas não era às 9? Eu falei assim, se eu quiser deixar o carro aí o dia inteiro, eu vou pagar essa diária do mesmo jeito. O que te afeta me entregar o carro às 11 se ele estava disponível desde as 9? Se eu estivesse aqui às 9 e ele estivesse disponível somente às 11, você teria razão. Aí o cara olhou para mim ali e, lembrando, eu não tenho inglês fluente, mas eu me fiz entender ali o que eu queria falar. Aí ele falou, ok. Aí ele voltou lá, pegou os papéis, aí depois até me ofertou ali uns negocinhos legais. Olha, seu Ricardo, é melhor você fazer esse seguro por conta disso. Eu falei, tem sentido, vamos lá, fiz o seguro. E aí peguei o carrinho lá e fui mandar ali na Itália inteira. Mas é muito engraçado como muitas vezes as pessoas querem subir em cima de você, querem subir nas tuas costas, quando a comunicação não está do jeito que eles queriam. Não é todas as pessoas. Eu já tive muitas pessoas que me ajudaram muito, me entenderam, se preocuparam em entender o que eu estava dizendo. Já aconteceu centenas de vezes também pelo mundo de pedir uma informação. Teve uma vez em Nova York, eu pedi uma informação dentro do metrô. O cara saiu do metrô junto comigo, andou duas quadras. Para quem sabe o tamanho de uma quadra nos Estados Unidos, o cara andou duas quadras e falou, ó, agora você pega essa reta e vai. E depois ele voltou. E eu fiquei olhando, cara. Foi, não acredito que o cara veio até aqui para me dar essa informação. Então tem pessoas que realmente elas querem te ajudar, mas tem uns espíritos de porco, cara, que parece que tipo assim, você não fala minha língua? Beleza, vamos malhar, vamos embora. O cara achar que vai me tapear. E aí... E você percebe a indignação aqui da Nilce, hein? Argumentos deles são, não, vocês contrataram isso. Olha lá, mais uma vez, vocês contrataram isso. Eu queria muito ter contato com esse contrato. Nilce, depois, se você quiser, manda esse contrato para mim, que eu queria dar uma lida nele para ver o que tem ali. Olha, mais uma vez, parece que realmente houve ali algum erro de interpretação, porque os caras estão batendo muito forte. Olha, foi isso que foi contratado. É isso que foi contratado. Não, mas pintar subentende-se que tem que ter uma anteriormente ali raspada. Será? Cara, construção civil, cara, tem muitos melindres que se você não souber, é complicado. Pode ser que as pessoas acreditam que você sabe e pode ser também que as pessoas queiram te enrolar. Aconteceu uma vez comigo, bom, vou pegar esse ponto aqui que foi muito interessante. Eu contratei isso lá atrás, isso bem no início, eu tinha... sei lá, talvez uns 2, 3 anos. Hoje eu tenho 30 anos de experiência na construção civil. O cara falou, eu contratei o cara para falar assim, ó, você me faz esse galpão? O cara falou, beleza. Fez o galpão. Eu falei, cara, mas cadê a janela? Ele falou, mas você pediu janela?
Falei, cara, subentende-se que se vai ter gente aqui, se eu vou guardar aqui mercadorias, eu preciso de janela para entrar iluminação. Não, você não pediu. Você pediu para construir um galpão. E o pior é que o cara estava certo. Eu pedi as janelas? Não. Aí eu falei, então me faz as janelas. Ah, é mais isso aqui. E o cara me cobrou. Tanto para fazer os buracos ali e para colocar a janela. Porque realmente tem sentido. Porque colocar uma janela vai dar mais trabalho e tudo mais. Mas ele não poderia ter me falado antes. Você quer janela? Você não quer? Mas tem cara que não. Vou meter aqui um valor. Ele vai achar legal. Até porque eu achei legal o valor. Né? Subentendendo-se que ia ter as janelas. A colocação das janelas e tudo mais. E não tinha. E acabou ficando mais caro. Será que não foi esse o caso? Nossa, achei um cara barato. Uhul! É só pintar, saiu por tanto. Aí o cara falou, é só pintar. Vou pintar do jeito que tá. A gente não contratou isso, senão eu mesma teria feito. Eu paguei pelo serviço completo porque eu sei o preço de mercado. Assim, ele jogou. Olha lá, o preço de mercado é aquele lance. Eu já estou pagando esse valor, de repente um pouquinho mais baixo. Estou achando que estou fazendo um bom negócio, subentendendo se que os outros empreiteiros fariam tudo por esse valor. Aí o cara, de repente, quis dar uma desperto. Pode ser, sim, que o cara quis dar uma desperto, dizendo, ah, é dois trouxas aí, brasileiro, não sabe de nada, tal, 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 não sabe nem como é que é o processo aí da construção civil. Vou falar esse preço e vou fazer o mínimo. Vambora. Ele tentou jogar pra cima do Emerson. Ele falou, não... Acho que o Emerson é o que fez a triangulação. Vamos lá. O Emerson que disse que era só pra tirar um pouquinho da tinta velha. Vamos lá, um pouquinho da tinta velha. Isso acontece muito também. Como é que é isso aí? As pessoas, para baixar o preço, falam assim, ela esconde o problema, né? Ou esconde o desejo real. Não, não, é pouca coisa, ó, é só para tirar um pouquinho ali da tinta velha e tal, e depois já passa, ó, tá tudo bem, é só, né? E aí quando a pessoa faz esse pouquinho, fala, não, mas não era isso, não era isso, veja bem, vamos lá. Mas a gente mandou o print, não, ele não disse isso não, ele mandou o print do que o Emerson... Isso é legal, esse print eu gostaria de ver também, para entender onde que houve ali o erro da comunicação ou a sacanagem do cara, né? Quem vai pedir para o prestador de serviço? Não, deixa um pouco da tinta velha, eu tenho apego por ela, eu tenho um apego sentimental. Você vê que não é dito isso, mas para quem está contratando, subentende-se que dar uma raspadinha realmente é só dar uma raspadinha. Agora, tirar a tinta total é tirar a tinta total. Então ninguém disse, será que alguém vai ter apego à tinta velha? Não, mas tem que ver se isso está no papel. Por isso que eu falo, cara, se não está no papel, se o cara for pilantra, ele não vai fazer. Tal pelo verniz antigo que está aqui há 3 anos sem ser mexido. Ele está fazendo aqui uma marca texto, você vê. Aqui é raiva, mas é muito mais marca texto, que é tipo, para dar ênfase na frase. Vamos lá. Por favor, não tire o verniz antigo. É. O que mais incomodou é isso, é o cara achar que a gente é besta e ele tentar jogar para cima do inocente, sabe? O Emerson não errou na história, ele quis transferir a culpa dele para o outro prestador de serviço. Deixa eu falar cara, uma coisa. Cara, isso não se faz. Isso... Para o outro? Por que o outro? Porque houve uma triangulação, houve uma contratação, como é que é isso aí? Descobri por que as pessoas aqui na América do Norte fazem tudo na casa. Tudo é você que resolve. A não ser as coisas que são impossíveis de se resolver, tipo assim... Cortar uma árvore. É, trocar o teto, a gente vai ter que arrumar alguém. Não, mas isso tá acontecendo inclusive até aqui no Brasil também, né? A bricolagem, né, tá crescendo muito por conta disso. Você fazer sai muito mais barato. O problema é que muitas vezes o barato sai caro. Às vezes você fazer algumas coisas, além de demandar muito tempo, você não vai ter o melindre, a expertise, a bagagem de quem tem anos de janela fazendo aquilo e já começa a sacar o que vai dar certo e o que não vai dar certo. Mas mão de obra sempre foi muito cara, principalmente onde não tem, né? Como, por exemplo, Estados Unidos, Europa e muitos lugares onde há mão de obra qualificada para fazer serviços mesmo, serviços de manuais, é muito valorizada. Por quê? Porque não tem gente para fazer ou, por ser caro, elas mesmas acabam decidindo fazer. Não, o lance é o seguinte, olha só, eu vou entrar na justiça. A gente pagou metade adiantada, porque é a praxe aqui em British Columbia. Em vários lugares, né? Você dá um sinal, você começa e tal, para que a coisa seja feita. Normal. Da metade. E só que o serviço que eles fizeram aqui, um terço da metade do que a gente pagou. Tipo assim, eles... É por isso que agora a justiça. Primeiro você tenta negociar com a pessoa e falar, mas veja bem, não foi isso que eu contratei. Vamos ver o contrato, vamos ver o que a gente combinou. Por isso que é muito importante não só ficar na boca, saca? Ou só numa trocada de mensagem ali, como disse, acho que o Emerson e tal. É muito perigoso isso. Mas vamos ver, ó, foi feito, não foi feito? Não vou pagar o resto.
Vambora. Estragaram o meu deck, a verdade é essa. Porque agora, pra resolver... É, vai dar mais trabalho. Eu tenho que tirar não só a tinta velha, como a tinta nova que ele aplicou. E que tirar duas camadas de tinta. Vai dar muito trabalho, muito mais trabalho. É muito mais difícil. Os caras mentindo pra mim, dizendo que a culpa é minha. Não minta pra mim! Minha, que não vão devolver meu dinheiro, eu vou entrar na justiça. Eu tenho que deixar o deck assim. Leon e Nilcio, ó, vou fazer um... Entre em contato comigo pelo Insta ali, porque os azulzinhos têm mais ali prioridade. Eu vou dar um curso pra vocês, né? Aí vocês vão identificar muito mais... assertivamente ali se a pessoa tá mentindo ou não. Mas brincadeiras à parte, mas tô dando aqui, já tô dando um VIP para vocês dois. Mas brincadeiras à parte, tem coisa que não é uma questão de sensibilidade ou saber se a pessoa tá mentindo ou não, porque a pessoa vai dizer com muita propriedade aquilo que ela acredita. E tipo, olha, é isso, assim, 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 assim. E não há técnica no mundo que vai descobrir se a pessoa tá mentindo, porque na cabeça dela é a verdade. Simples assim. Você entendeu? Por isso que o papel, muitas vezes, é extremamente muito mais importante do que só a palavra da pessoa. Sério, mentira pra mim. Não mente pra mim, não. Eu tenho anos de experiência como repórter. Eu flagro mentira a quilômetros de distância. Você não pode... Então, e eu acredito nela. Ela pode realmente sentir isso. Mas é como eu disse. O que o rapaz falou ou foi trocado por mensagem, na cabeça dele, tá tudo bem. Então não é só esse flagrar, você tem que entender o rito da mensagem, né? O que não está sendo dito, será que o que não está sendo dito está congruente com aquilo que eu espero? Por isso que eu falo, narrativa, o rito da mensagem é muito importante para você analisar uma comunicação e não somente as micro-expressões. Vambora, vamos lá! Pode mentir pra Nilson. Não mente verdade, pra mim. Tá? Você não mente pra mim. Que eu saco. E aí eu nunca mais te perdoo. Não minta pra Nilson, senão ela descobre. Vamos pra frente. Que eu saco. E aí eu nunca mais te perdoo. Basicamente isso. Eu não tô falando pra você inscrito, não. Eu tô falando pra porventura vai. Pronto, tá aí. Descobrimos. Aí ela falou Ventura e pronto. Aí o algoritmo falou: não minta pra mim. Ventura. Ah, deve ser Ricardo Ventura. Aí a galera toda notificada. Muito legal. Vamos ver se tem alguma coisa pra frente. Vambora. Revoltado, cara. Eu fico revoltado. Foi acordado. O que foi acordado se entrega. Não, o cara tá lá mentindo pra mim até agora no Instagram. Deixa o advogado me dizer. Eu tenho muita curiosidade pra saber o que foi acordado, cara. Vamos lá. Dizer que eu posso tornar isso público. Vocês... Isso! Torna, manda só pra mim, pelo menos, ô Nilce. Manda pra mim. Vamos ver. Eu vou tornar público e a gente vai rir muito. Pra eu analisar esse documento aí. Vamos lá. Isso. Mas eu vou fazer isso lá no Instagram e marcar ele. Se houve até uma maldade dele, né? Porque, como eu falo, às vezes a pessoa ela estimula você ao erro. Ela induz você ao erro, colocando coisas ali que muitas vezes a pessoa que não é expert naquilo que ela tá fazendo, não sabe. Eu já caí muito, mas muito. Já acertei muito, já caí muito, já fui muito enganado. Porque as pessoas, muitas vezes, elas escrevem de uma maneira que subentende-se que algo vai ser feito. E muitas vezes não é. Vamos lá. Eles, pra eles verem que eu tô rindo deles, porque... Gente, não mente pra mim, não. Não, não menta pra mim. Mente pra mim, não. Saudade do seu Tonho, que construiu a casa dos meus pais. Tipo assim, ele ia construir a casa, aí meu pai dava abacate pra ele, ele dava outra coisa, maxixo, lá da Bahia, que ele plantava, maxixinho, era bom. Saudade, viraram amigos os dois, o meu pai e o pedreiro que ele contratou. Então, vamos lá, o que acontece? Existem prestadores de serviço assim? Eu tenho vários, onde eu nem pergunto mais o valor. É, eu tenho eletricistas, eu tenho pintores, eu tenho empreiteiros que eu falo assim, cara, faz e depois você me dá conta, porque já são anos. Tem gente que eu trato há 20 anos, né, prestadores de serviço que eu tenho contato há muito tempo. Mas no início, até você pegar a confiança, muitos deles, inclusive, Ricardo, mas não precisa disso. Né, meu bigode aqui, eu falo, cara, beleza que não precisa, mas é uma segurança tanto para você quanto para mim. Para eu não ficar colocando adendos naquilo que eu pedi, para você também não fazer menos do que foi combinado. Então esse lance de você realmente virar, eu tenho de verdade amigos, pessoas que não só fazem esse serviço, né, na construção civil, mas viraram amigos, amigos de confidência, a gente troca ideia e se liga, e sabe, bate papo como dois amigos normais ali e que também são tem ali um lance comercial. Mas é muito raro isso acontecer. Mas como eu disse, muitos deles eu nem pergunto o preço. Eu falo, faz e depois você me fala quanto deu. Mas Ricardo, você já tomou algum balão assim? Já. Teve um que há muitos anos, aí ele veio com um preço. Falei, cara, você sabe que não é esse preço. Vamos lá? Pá, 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 pá. Isso aqui por dia, você tem ajudante. Deu isso aqui, cara. Não, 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 não. Falei, beleza. Eu vou pagar o que é a normalidade e acabou. E acabou. Não contratei mais. Mas é como eu disse, é vivendo e aprendendo. Dá para você se blindar automaticamente ali de uma forma totalmente segura? Não.
mas tem uns toquezinhos que eu vou te passar a partir de agora para que você consiga ter uma comunicação muito mais assertiva. Porque a linguagem silenciosa não é só analítica, ela é também proativa. O que você tem que fazer para ser entendido e como entender essa narrativa para ver se a pessoa está escondendo algo de você ou não. Então, primeiro, análise desse vídeo. O que acontece aqui? Parece que realmente houve alguma comunicação aí com muito ruído. Houve alguma, pelo menos é o que parece. Eu gostaria muito de ter contato com o contrato. Para ver se lá está dizendo especificamente, né, explicitamente, ó, vamos lixar, tirar todo o verniz antigo, vamos deixar na madeira para depois começar a pintar. É isso que tem que ter. Se tem isso, eles ganham a causa e acabou. Se não tiver isso, vai ter discussão. Simples assim. Mas ela está muito indignada. Ela tinha certeza que o que foi pedido não foi isso. Mas há uma triangulação. Parece que quem combinou foi esse tal de Emerson. Mas ela está muito, muito indignada. Tanto ela quanto o Leon. Espero que vocês tenham gostado, Leon e Nilce, e as pessoas que seguem esse casal aí, que são milhões de pessoas. Agora vamos para as considerações de vida. Primeira coisa, saiba o que você quer fazer, seja com pedreiro, com pintor, seja com dentista, não importa. É uma prestação de serviço, entenda exatamente o que você quer. Mas, cara, como é que eu vou saber exatamente o que eu quero? Converse com algumas pessoas, tire ideias, converse com mais de um prestador de serviço antes de falar de valor. Falar, eu estou pensando em fazer isso aqui, o que, que eu tenho que fazer? Olha, você tem que fazer isso, isso, isso. Ah, legal, olha, então vamos ver direitinho se é isso mesmo que eu quero e tal. Então, saiba o que você quer para saber pedir. Esse é o primeiro ponto. Segundo ponto, esse é muito importante. Deixe claro, mas muito claro e explícito o que você quer, o porquê que você quer aquilo, porquê que você está pensando em fazer aquilo, porque muitas vezes você fala, ah, eu quero que suba aqui uma parede e tal, e não fala que é para proteger da umidade, ou é o sol, ou é o barulho. Muitas vezes você vai pedir alguma coisa que não vai funcionar. Então saiba exatamente e não esconda detalhes. Não esconda, tipo, ah não, mas depois a gente pede para ele dar mais uma pintadinha aqui. Ah não, mas ele já vai estar aqui mesmo, a gente pede para dar mais uma forfada ali, tá tudo bem. Não, não tá tudo bem. Se a coisa ia demorar um dia, o cara vai te dar o valor de um dia. Se aquele servicinho a mais, não, mas tem uma porta aqui que vai ter que também pintar, esquece, o cara vai te cobrar mais ou ele vai ficar puto da vida e vai fazer um serviço meia boca. Terceiro, coloque tudo num papel. Contratinho, bate lá no seu Word, do jeito que você souber fazer. Olha, está sendo combinado que nós vamos fazer isso. Pá, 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 pá. Você vai errar muito na primeira vez, porque tem detalhes que você não sabe, você só vai aprender com o tempo. Como eu disse, os meus contratos de 30 anos atrás, quando eu olho para eles hoje, eu falo, nossa, eu não faria jamais uma coisa dessa. Coisas que eu fui muito minucioso e outras coisas que eu deixei passar. Você vai aprender fazendo, mas coloque tudo no papel, data, tempo, prazo, valores, como que você vai pagar. É muito importante essa comunicação. E outra coisa, hoje nós temos várias formas de comunicação. Então, nos últimos contratos que eu fiz, eu até, a pessoa foi um indicado para fazer uma bancada de granito, que eu estou reformando meu apartamento. A pessoa fala, pô, mas eu fui indicado pelo fulano, confia em mim. Eu falei, não, cara, eu preciso de um contrato. Ele mandou um outro cara passar o cartão aqui. Eu falei, não, cara, não tem problema nenhum, eu te pago. Só que eu preciso de um contrato. Aí eu fiz o contrato, ele assinou, eu falei, não, vamos assinar com testemunha, tudo direitinho. Porque parece que é algo demais, mas não é. Pô, mas Ricardo, para fazer uma bancada, fazer mais umas soleiras, fazer uns negócios no banheiro, é importante ter um contrato. E no contrato ainda coloquei, qualquer comunicação, ajustes, definições, dúvidas, é para falar com, ou é com você, ou com o arquiteto, ou com o engenheiro, alguém que saiba o que está sendo executado ali, para que depois não fique o diz que me disse. E aí coloquei, nesse número de telefone, por esse WhatsApp, é que vão se determinar todas as diretrizes deste contrato. Então tinha tudo lá no contrato e ainda tinha qual era o telefone e qual o caminho que ia tirar as dúvidas, para valer aquilo como prova. Quarto, esse é um dos mais importantes. Ricardo, muitas vezes eu não sei
como que é aquilo que eu quero. Ou, eu não entendo, como é que eu vou saber esses pormenores, se vai raspar, se não vai raspar, se vai fazer uma preparação, se não vai, se vai ter um prime ali, ou seja, algo antes de fazer aquela execução principal, como aqui, né? Teria que ter uma ação antes do pintar, né? Teria que ter ali um trabalho de limpeza, teria que ter um trabalho ali de raspar até a madeira. Então, como é que eu vou saber? Peça para a pessoa te mostrar ou trabalhos já executados e como foi feito. Pergunta, como você vai fazer? Até no dia mesmo, fique ali e fala, como você vai fazer? Você vai, faz um pedaço para mim ver, antes de eu ir embora, faz um pedaço aqui para eu ver como é que vai ficar. Ou ele vai ter coisas já feitas e explique qual a etapa, passo a passo, explica para mim. Você vai chegar aqui, explica para mim como é que vai ser. Você vai chegar aqui com o seu material, você vai raspar, aí depois você vai passar ali uma base, depois você vai vir com a tinta, depois você vai vir com o selante. Como é que é isso aí? Explica para mim. É a melhor coisa. Peça para a pessoa explicar o passo a passo, mostrando, olha, eu vou fazer isso, depois eu vou fazer isso, vou fazer isso, vou fazer isso. Ah, legal. Então vai ficar com esse acabamento? É, com esse acabamento. Fazendo isso, você vai fugir de muitos problemas. A comunicação, a linguagem silenciosa, mais uma vez, ela não está só para você ficar de olho em quem está mentindo ou não, mas é para você entender o que as pessoas estão querendo dizer para você mais do que é dito. E você também começar a se policiar e colocar a sua comunicação com todos os melindres, com aquilo que você está pensando, você saber verbalizar na sua narrativa. Quanto mais a narrativa estiver clara, quanto mais a narrativa entrar em empatia, a tua, da pessoa que você está conversando, a gente chama isso inclusive de rapport, né? Rapport falado, rapport da narrativa, as coisas fluem. Não só nesse tipo de aspecto, mas até numa DR. Esmiúce os pontos para você saber, traga à tona possíveis problemas. Isso é DR, cara, de uma maneira tranquila. Olha, eu gostaria disso, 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 por causa disso, disso. Ah, mas seu pai, sua mãe, seu vizinho, seu amigo, futebol. Ah, não, mas é assim, tal, tal. Se você colocar pratos limpos, a probabilidade de dar um ruído na comunicação cai demais. Beleza? Dito isso, não minta pra Nilce, porque senão ela fica braba. Até mais, pessoal! Tchau, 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 tchau.